локтю. Caixinha, baloetinha, linha, massa, velho. Você dar no espelho do cara, fazendo a dancinha pra acabar. Gosta dos pipocos? Também adoro esses pipocos. Baixando. Que vergonha, velho. Você andar com a Xana na rua, velho. Mostrando a Xana na rua. Mãozinha já tá doendo. Tio Lima malucão, é nóis. Ê, filha da mãe, pra não dizer outra bosta. Quase fode com a vida do Zé Ruela do motociclista. Mas velho, um não sabe ficar atrás do outro, não. Ali é outro passado raiva. Ó, foi na casa da dança dali, ó. Alfa Azul do Papá. Sexto, oitavo. Sexto. O que que deu com o Zé Ruela, né? Ixi, ferveu. Fui, quase fiz bosta, hein? Dá a impressão que tá correndo, né, velho? Se abaixar assim. Filha da puta! É pra fuder, velho. É pra fuder uma desgraça dessa. Meteu o pé no peito de um cara desse. Uau! Estamos quase chegando! Thank you.
louco! Creu! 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 Moleque louco! MT-03. Fala, Lima. E aí, doido? Boa. De boa na lagoa hoje. Rezando pra não chover. Trânsito bom, hein? Hã? Trânsito bom, hein? Cara, 25 minutos de cercado aqui. Eu faço em 15. Que boa, né, cara? Daqui a pouco a gente vai ter que entrar de greve. Pra você ver, velho. Só sindicato pra encher o saco. Você acha que a pessoa normal vai entrar em greve? Cacete, velho! Tá tudo aí trabalhando aí, ó, tentando ir trabalhar. Sindicato de merda só pra foder o povo. Só pra enfrentar, fazer. Só. Ó, vamos lá. Encontrando escrito, velho. É foda pra caralho. É, teu Lima da porra. É nóis, piá. Nem perguntei teu nome, mas é nóis. Você me atrapalhou na arrancadinha, mas ali é foda, ali que trechinho. É isso aí, galerinha. Até o próximo vídeo e fui.